Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente vai trazer um vídeo muito top, pessoal, no qual é o especial de 1 milhão de inscritos! Muito obrigado, pessoal, agradeço vocês de coração, pessoal. Demorou muito o especial de 1 milhão de inscritos, pessoal, mas foi por um motivo especial, pessoal, no qual chegou a placa de 1 milhão de inscritos, galera! Tô muito feliz mesmo por ter conseguido alcançar essa meta, pessoal. E consegui essa meta graças a vocês, pessoal. Amo muito vocês. Vamos nessa, pessoal. Sem enrolação, vamos abrir a placa. Uhul, vamos nessa! Galera. Chegou a placa, então vamos abrir, pessoal. É isso aí! Bom, pessoal, a placa chegou assim. Tampei aqui, pessoal, aqui essas partes, porque é onde tem coisas pessoais, né, pessoal, que não pode mostrar, como endereços e etc, pessoal. Mas vamos abrir, pessoal. Então vamos começar a abrir. Olha que caixa linda também, pessoal. Olha que top. Tô muito ansioso. Vamos abrir. Nessa hora minha ring light estava caindo lá, daí o celular caiu, senão o celular de F. Bom, galera, aqui atrás está a placa, pessoal. Vamos tirar aqui esse papel. Nossa! Nossa, caramba, o tamanho disso! Tá, galera, eu tirei. Eu tô muito ansioso, beleza. Agora, pessoal, veio uma carta, pessoal. Que eu vou estar lendo, caramba, minha placa, nossa, que coisa linda, nossa, muito ansioso. Pessoal, antes de abrir a placa, eu vou estar lendo aqui a carta que o YouTube me enviou, galera. Nossa, que da hora, eu tô muito feliz. Bom, pessoal, vou ler. Você consegue imaginar onde estaria se tivesse dado um passo para cada inscrito que tem? Para começar, você teria dado mais de 13 voltas ao redor do perímetro de Pequim. Ou 14 voltas em torno de Paris. Eita, tá caindo. É tanta emoção que até a ring light tá caindo. Porque agora você tem mais de 1 milhão de inscritos. Mas sua influência vai muito além de uma única cidade. Com sua criatividade e dedicação incrível, que você criou uma comunidade dinâmica que atravessa continentes e une pessoas em toda parte do mundo. Essas pessoas se juntam para ser inspirada pela sua voz e perspectiva incomparáveis. O YouTube começou com a ideia de uma plataforma em que todos pudessem transmitir a quem realmente são. E foi exatamente o que você fez. Nenhum sonho é grande demais e nenhum detalhe é muito pequeno quando se trata da sua dedicação para envolver a comunidade. Como reconhecimento pelo marco alcançado, temos orgulho de presentear você com o prêmio Ouro para Criadores. Esperamos que isso seja uma inspiração e faça você se lembrar o quanto é importante para tantas pessoas. Sabemos que esse momento é só o começo da sua história. Você também faz parte de um grupo inovador de criadores de conteúdo que estão construindo a próxima geração de empresas de mídias. Todos os dias você reinventa a forma de como as histórias são criadas e compartilhadas. E nós mal podemos esperar pelo próximo capítulo de sua história. Atenciosamente, Suzy, o CEO do YouTube. Aê! Chegou a placa de 1 milhão! Dancinha. Bom, galera. Meu Deus. Tô muito ansioso, pessoal. Sério, gente, desde quando eu era criança eu tinha um sonho de ter uma placa dessa, gente. Eu consegui a placa de 100 mil. Admirar o cara, tô tão feliz, galera. Muito obrigado mesmo, galera. Consegui esse sonho, graças a vocês. Muito obrigado. Vamos abrir. Eu tô muito ansioso, velho. Deixa o tempo. Nossa, velho, vamos abrir então, pessoal. Vamos pegar aqui a placa. Aê! Eita, um negócio gigante, hein? Olha o tamanho disso, galera. Nossa, tá nem pegando. Olha o tamanho disso, pessoal. Galera, a placa é gigante, galera. Olha o tamanho, gente. Galera do céu, vou tirar o plástico. Vou tirar. Ai, que maravilha. Que maravilha, galera. Se você filmagem não ficar tão boa. Nossa, caramba, a placa. Eita, a placa de ouro veio isso. Olha o tamanho disso. Consegui, cara. Eu consegui, tá? Pega. Eu consegui. Mas galera, consegui graças a vocês, galera. Muito obrigado mesmo.
Galera, eu vou colocar o tamanho da comparação da placa de 100 mil a de 1 milhão, galera. Vou pegar de 100. Isso, gente, ó. Nossa, deu uma placa. Que sonho, velho. Que sonho, galera. Eu consegui. Eu consegui. Tô feliz. E, galera, esse sonho foi graças a vocês, galera. Amo muito vocês, galera. Muito obrigado. Era meu sonho desde pequeno. Gente, olha. Nossa, gente do céu. Coisa linda. Olha eu aqui, ó. Oi, oi, ó. Frente para Rafael Gameplay, por passar de 1 milhão de inscritos. E eu tô... Muito obrigado, galera, muito obrigado. Pulando. Conseguimos. Muito obrigado mesmo, pessoal. Consegui, graças a vocês. Fico muito feliz, galera. Agradeço muito mesmo vocês. Sem vocês, galera, eu não ia ter conseguido realizar esse grande sonho dessas duas placas. Nossa, cara, que placa linda. Pessoal, eu agradeço muito vocês, muito, muito mesmo de coração, galera, por ter conseguido realizar esse sonho de conseguir essa placa, de bater 1 milhão de inscritos. Tô muito ansioso, calma aí, galera. Galera, eu agradeço muito vocês mesmo pelo 1 milhão de inscritos, pela placa de 1 milhão de inscritos, pela placa de 100 mil por 100 mil. Nossa, galera, muito obrigado, eu agradeço. Cara, eu tô tão feliz, galera, mas tão feliz que, ó, de 0 a 100% eu tô mil. Mais de mil, infinito, pessoal. Estou infinito, muito feliz, graças a vocês. Agradeço muito vocês, pessoal, por ter conseguido chegar essa marca por 1 milhão de inscritos. Consegui muitos sonhos. Consegui comprar esse celular que estou gravando graças a vocês. Consegui comprar o computador graças a vocês. Consegui a meta de viajar graças a vocês. Vou viajar, vou fazer uma viagem do sonho que foi pra Cabo Frio. Não sei se saiu os vlogs pra vocês ainda, pessoal, do dia que eu tô gravando. Consegui a placa de 100 mil inscritos. Agora de 1 milhão, tudo graças a vocês, galera. Galera, nunca desista dos seus sonhos, pessoal. Obrigado, pessoal. Muito obrigado mesmo, pessoal. Agradeço vocês de coração. Se não fosse vocês, não ia ter conseguido realizar esse sonho, pessoal. Estou muito feliz, pessoal. Era um sonho de infância ter uma placa no YouTube, pessoal. E hoje, nossa, galera, estou muito feliz. Agradeço a todo mundo, a todos vocês, pessoal, que estão aqui conosco todos os dias assistindo os vídeos, lives, shorts, todos, pessoal. Eu amo muito vocês, pessoal. Eu agradeço vocês tanto de coração, pessoal. Muito obrigado mesmo, pessoal. Agora vou mostrar a placa, pessoal. Vamos nessa!